Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. No vídeo de hoje, eu vou mostrar aqui para vocês os bonés que eu acabei de receber da China, que eu mandei customizar aqui, personalizar com CO2 Brasil e ficaram lindos. Vocês vão gostar dessa customização aqui. E se vocês querem pedir um boné customizado, vem aqui no link que vocês vão achar lá na China esses bonés customizados, onde você manda o logo e você consegue pedir esse boné. Pessoal, se vocês viram no vídeo anterior, olha que lindo ficou esse handguard aqui da Tiger, aqui do meu filho. Ficou muito bacana. O handguard nylon ficou leve pra caramba. Aqui ela tá no calibre 635. E vamos dar um tirinho aqui, porque se não der um tirinho, não tem graça. Tem que dar um tirinho. Já vou atirar no segundo estágio, já pra ver o pipoco que vai dar, né? Senão não tem graça. A gente gosta de ver barulho. Ó, como ficou bacana pra colocar chumbinho aqui, depois que eu escariei o cano, tá? Ficou muito bacana. Ó, a bordoada que dá, bacana, né? Vamos lá então mostrar aqui os bonés para vocês. Pessoal, olha que show de boné. Com a logo aqui, camuflado. Isso aqui é almofadado. Tem aqui a proteção. Que lindo que ficou esses bonés. Ó, camuflado, aqui é tela. Aqui atrás como fica, né? Olha que show. Olha. Olha esse aqui todo verde. Ó, essa pegada ficou muito bacana, cara. Ó, show de bola. Esse aqui todo camuflado. Olha. Então, pessoal, se vocês gostaram dos bonés personalizados, olha aqui que lindo, eu já escolhi o meu. Esse aqui, ó, todo camuflado. Oh, show de bola, hein? Ó, bacana que ficou. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Até a próxima.